Fala aí galera, eu sou o T e eu preciso de replays. E bem, meus amigos, estou aqui para falar com vocês e pedir encarecidamente para que vocês me encaminhem os seus replays para eu estar fazendo os meus jogos comentados diários aqui para vocês assistirem. Pois é, como vocês sabem, saiu a Banshee recentemente. Se você ainda não viu, dá uma olhada no card aqui que eu falei sobre ela. Com certeza você já está sabendo do que aconteceu na lista e que algumas coisas mudaram. Além da lista, vem aí a Mega Team e tem as novas cartas de Burst of Destiny. Então, é interessante que seja feito comentários de jogos já com isso em vista, né, para o novo formato. Então, esse vídeo aqui é somente para pedir que vocês, por favor, joguem aí as partidas de vocês, façam os testes de vocês com a nova banlist, com o Crossout Designator, com as cartas de Burst of Destiny, com o Fusion Enforcer, o Hero novo, os novos decks, o Flanderese, o Sword Soul, o Evil Twin com o Link 4, jogue com o que você quiser, só que considerando coisas do novo formato, que é banlist, Mega Team com Crossout e Burst of Destiny. Então, você jogando partidas nesses moldes, e tendo o replay lá do DB, por favor, me mande pra eu fazer os jogos comentados aqui, porque eu acho que vai ser melhor eu fazer os jogos comentados de vocês com o novo formato em vista, do que eu pegar os jogos do formato antigo pré-banlist lá do High Rated do DB, porque ninguém se importa mais com aquele formato, porque o formato já morreu, e então eu acho que vai ser muito melhor trazer jogos, mesmo que sejam jogos piores, mas que sejam jogos, e não subestimando vocês, é claro, eu sei que, né, então... Mande seu jogo aí pra mim, pra eu estar comentando ele aqui no canal, contanto que seja no novo formato. E de preferência que seja jogos que agreguem, né? Que sejam jogos bons. Se for só o jogo que você estupra o cara, ainda assim me manda, porque deve ser melhor ainda do que só mostrar os jogos aqui. Mas sejam jogos decentes, tá? Então, por favor, veja aí os jogos de vocês, joguem as partidas com a nova coleção, com a nova banlist, coloque lá nos filtros do DB, joguem com os amigos. Mesmo que seja no Yu-Gi-Oh! Pro, acho que eu ainda vou aceitar, mas... talvez não, tá? Se tiver muito replay de Dueling Book, eu vou ver os do Dueling Book. Então, me mande seus replays. Onde que você vai mandar o seu replay? Bom, você pode me mandar através do meu Facebook, tá bom? Então, muitos de vocês que me assistem já me tem lá como amigo no Facebook. Se você não tem, mande solicitação que eu aceito todo filho da puta que me manda lá. E você pode mandar na página também do meu canal, que o link tá na descrição, inclusive, tá bom? Ou no meu Instagram também, inclusive, me segue lá. Então, mande seus replays pra mim, não importa por onde, mande o link lá do DB, fala com qual deck que você tá jogando e tem que ser um novo formato, tá bom? Manda lá os replays pra eu trazer os jogos comentados já no novo formato, com certeza vai ser melhor do que esses que eu já gravei alguns e que eu vou ficar postando nos próximos dias, tá? Mas então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Mande seu replay, é isso aí, valeu, falou e até mais.